Poderia exemplificar quando e como o extrafísico é mais concreto que o intrafísico? A hora que você está lá. Vai lá que você vai ver. Agora, a coisa mais concreta que tem é a hora que a pessoa está. Por exemplo, numa projeção de corpo mental isolado, sozinho. Isso aí é que dá maior concretude. Mas, ó, é preciso a pessoa fazer a experiência para ela admitir isso. Não, não adianta. Por agora, todo mundo só ri. Fica só no sorriso ou na gargalhada e não sai disso.